jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje eu tenho um vídeo muito rápido pra falar pra vocês. Simplesmente eu estou fazendo um sorteio de uma booster box de Magic the Gathering em parceria com o canal do meu brother André Manente. Um motivo, essa booster box foi cedida pela Bazar de Bagdá e nós estamos fazendo basicamente um collab entre, vamos dizer que, os dois maiores canais de card game que a gente tem por aqui. Ele é o maior de Magic e eu atualmente sou o maior de Pokémon TCG. Então a gente vai fazer essa troca de inscritos aí, porque tanto eu trabalho um pouco com conteúdo de Magic e ele faz um conteúdo super completo. Então pra você que é fã do card game Magic the Gathering ou quer conhecer esse outro card game, se inscreva no canal do Motivo e eu vou explicar pra vocês como que você participa desse sorteio, na verdade. Basicamente, tem um link aqui na descrição desse vídeo, você vai clicar nele e a cada canal que você se inscrever, você vai ganhar um cupom de sorteio. Basicamente isso, é simples e só, não tem que compartilhar nada, não tem que dar like em outra rede social, nada. A gente tá fazendo esse sorteio no YouTube e ele funciona simplesmente dentro do YouTube. Clicou nesse link, se inscreve no canal do Motivo, ganhou um cupom. Se você não é inscrito aqui no canal do Tio Sam, se inscreve no canal do Tio Sam, ganhou outro cupom. Já tem duas oportunidades de ganhar essa booster box de Hora da Devastação, que é a coleção Hour of Devastation, e o final ali do bloco de Amonkhet, que você pode tirar a poderosíssima carta do Planeswalker mais malvado do Nicol Bolas. Mas tem também as Masterpiece e outras coisinhas bonitinhas por lá, viu? Bom, pessoal, muito simples, você não precisa gastar nada, você pode simplesmente ganhar o Booster Box e basicamente o que você tem que fazer é apoiar canais de cartinhas, porque a gente sabe que a gente é muito fã de cartinha por aqui. Incentive o André Manente, me incentive e pronto, tá tudo ótimo. Se inscreva nesses dois canais e você já está participando desse sorteio, beleza? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado e, pelo amor de Deus, não perca essa oportunidade e não seja egoísta, hein? Passa pro seu amiguinho que, querendo ou não, vai acabar com essa booster box, pode ter mais chance de chegar perto de você. Aí depois que chegou a booster box, vocês gravam um draft, gravam alguma coisa, tá bem tranquilo, né? Ou vocês podem até mesmo fazer umas trocas aí com alguém, não sabe. Bom, a booster box é gratuita, cara, não deixe de participar desse sorteio, é muito, muito simples. Clicou no link aqui embaixo, se inscreve no canal do Motivo, se inscreve no canal do Tio Sam, pronto, ganhou duas entradas, beleza? Bom, o sorteio é daqui 15 dias, duas semanas, então fica de olho que a gente vai anunciar também os vencedores. Provavelmente você vai ter que colocar o seu nome e o e-mail ali na hora de participar do sorteio, mas basicamente é pra gente poder entrar em contato com você assim que você vencer esse sorteio, né? Beleza? A gente mostra tudo por aqui e depois provavelmente esse vídeo vai ser deletado daqui duas semanas, mas enquanto isso ele fica correndo e eu vou anunciando aqui pra vocês pra que todo mundo possa participar desse sorteio, tá bom? Muito obrigado, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado, Bazar de Bagdá, pela oportunidade desse sorteio e dessa colaboração entre esses dois canais. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, Brawl Fist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais!